Olá meus web espectadores, começando mais um vídeo aqui do canal. E neste vídeo vou falar de algo diferente aqui, que é o cartão Nubank, tá? Então para você aí que costuma comprar jogos online e ainda não tem um cartão de crédito, o Nubank é uma forma inteligente, sem burocracia, de você conseguir um cartão sem anuidade para comprar seus jogos online aí. Por que estou fazendo esse vídeo? Esse vídeo é patrocinado pelo Nubank? Não, esse vídeo não é patrocinado, não tenho vínculo empregatício com a Nubank, não sou funcionário, nada. Estou fazendo pelo simples fato de que eu gostei do serviço, tá? E aquela história que é bom a gente tem que falar. Ele até tem um programa de indicação, mas você não ganha nada com essa, pelo menos até agora, no momento que estou fazendo esse vídeo, você não ganha nada por indicar o Nubank. Então estou fazendo porque eu achei o serviço bom mesmo. Aqui tem algumas compras que eu fiz, Walmart, Google Play, tá? Mercado Livre, PayPal, Fundo das Nações, doei 10 reais aqui, né? Porque eu sou bom de coração. Para fazer, não precisa ir no banco nenhum, você faz direto do aplicativo que você baixa na Play Store. Vou deixar aí o link para você baixar o aplicativo. Você envia seus dados, sua foto, pelo aplicativo, tá? Ou seja, zero de burocracia. Isso que eu gostei desse serviço aqui. E você tem todos os seus gastos, ó, detalhado na palma da sua mão, a hora que você quiser. Você faz uma compra e ele já diz aqui o lugar que você comprou, mostra ali no mapa ali o lugar que você comprou. Então, por exemplo, se alguém roubar o seu cartão de crédito, por exemplo, você não perceber, o cara fez uma compra, ele já aparece na hora aqui. Você pode bloquear o seu cartão na hora pelo aplicativo, tá? É simples assim, através do bloqueio temporário aqui, ó. Esse bloqueio temporário é uma mão na roda, cara. Às vezes você perde o seu cartão, só que você não sabe onde que você perdeu. Aí você fica naquela, né? Um cartão normal você bloqueia, pronto, você não desbloqueia mais. Você tem que esperar vir outro cartão, caso você, vamos supor que você perde o seu cartão dentro de casa e não lembra onde que perdeu. Depois você encontra o cartão de novo, pronto, aquele já não serve mais. Agora no banco não, você vem aqui e coloca um bloqueio temporário. Tipo, você clicou em bloquear, ele bloqueia temporariamente. Ó, tá bloqueado, ninguém faz compra com esse cartão mais. Aí vamos supor que eu achei o cartão, tá dentro de casa. Nossa, achei que tinha perdido na rua. Eu venho aqui, ó, desbloquear. Pronto, tá desbloqueado. Uma maneira muito inteligente de... e mais segura de proteger o seu cartão. Aqui eu também tenho limite, você pode ajustar o seu limite. Deixa eu ver na onde que é essa opção. Alterar limite. Ajuste de limite atual. Ele tem o mínimo e o máximo. Por exemplo, se eu quiser deixar menos, eu venho aqui, ó. Olha só que interessante. Eu mesmo posso alterar o limite do meu cartão. Deixa eu fechar aqui. Como eu falei pra vocês, tem uma opção aqui de você indicar os seus amigos, porém você não ganha nada, tá? Pelo menos até agora. E aqui tem uma área de suporte também. Opa. Então pra você aí que usa Steam, por exemplo, que precisa de cartão de crédito para comprar jogos, isso daqui é uma mão na roda. Você não paga anuidade nenhuma, você só compra, você só paga se você comprar. Aí tem algumas perguntas e respostas aqui. Você pode também usar pelo chat. A resposta rápida. Um atendimento bom. Depois que eu comecei a usar, e foi um colega meu que me indicou ele. Depois que comecei a usar esse daqui, até os outros cartões meu, até parei de usar. Esse daqui é bem melhor. É o Uber dos cartões de crédito. Bom, vou ficando por aqui então, espero que tenha gostado da dica aí. Vou deixar o link na descrição do vídeo, caso vocês se interessem, para dar uma olhada, para baixar o aplicativo, para fazer o cartão. E até o próximo vídeo então.